Olá, olá, galerinha do meu coração, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria, cada um de vocês. Eu tô aqui na área porque quando a gente construiu a quarta área não tava pronta, agora nós temos telhado, olha só que legal. Já coloquei as minhas plantas aqui, ó. Já tem piso, mas eu vou virar a câmera para mostrar tudinho os detalhes aqui para vocês, tá? Então, gente, não pula o vídeo não, fica com a gente até o final. Eu parei de gravar as introduções porque, gente, eu fiquei doente, era muita coisa, muito serviço. Então, assim, agora eu voltei super animada, tô aqui pra ficar com vocês, tá bom? Então, bora lá, deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês. Bom, pessoal, vou mostrar pra vocês agora o nosso quarto. O que nós já fizemos foi pintar, ó. O quarto todo é branco com uma parede azul, azul hortênsia igual do banheiro. Já pintamos o teto e colocamos anca. Estamos começando a instalar o rodapé. Ó. O piso tá em petição de miséria, tudo sujo, ó. Precisa ser limpo novamente. As janelas já foram instaladas, pintadas, já foi colocado vidro. E aqui nós colocamos uma porta de blindex que vai lá para a varandinha. A varandinha foi dada uma primeira mão de tinta, só que ainda falta colocar o piso. Tá totalmente no contrapiso ainda, ó. Mais uma vez eu vou filmar essa vista maravilhosa para vocês. E a varandinha vai até lá o outro quarto. Aqui, a entrada do closet, a gente já instalou a porta de celeiro. O Leandro mesmo fez essa porta. Fiquem ligados aí no canal que logo logo vai ter o tutorial mostrando passo a passo de como fazer essa porta. Então é isso, pessoal. Quando tiver mais evolução aqui do quarto, eu volto para mostrar para vocês, tá bom? Oi, pessoal. Eu tô aqui hoje para mostrar a finalização do meu quarto e do quarto do Leandro para vocês. Esse barulhinho que vocês estão ouvindo é o grandão se alimentando ali. Então vocês vão acompanhar o vídeo com esse creque-creque, tá? Então nosso quarto ficou assim, ó. Eu dei uma lavada nele para tirar o pó da obra, mas ainda tem algumas manchas de tinta no chão que vai ter que raspar uma por uma. Vocês podem ver essas manchinhas brancas, ó. Mas a pintura a gente já finalizou. Tá tudo bem branquinho. O gesso, teto. Tá um pouco com eco, viu, pessoal? Porque quarto vazio. Mas o Leandro já colocou já os puxadores na janela. Não sei se a claridade está deixando vocês verem. A porta de celeiro já foi finalizada também. E vai ter vídeo separado dessa porta, mostrando passo a passo para vocês como é que vocês fazem, tá? Madeira reciclada, gente, super fácil de fazer essa porta. Fica super estilosa, super moderna e ao mesmo tempo rústica. Se vocês gostam desse estilo de fazenda, dá para vocês fazerem aí na casa de vocês. Aí ainda falta o interruptor e um pedaço do rodapé que a gente ainda vai colocar. Aí aqui, ó, as portas já foram instaladas e eu já comprei o varão da cortina que o Leandro vai instalar para mim. Aí, antes de ontem, a gente finalizou o papel de parede, ó. Eu achei super bonito esse papel, porque ele tanto combinou com a parede branca quanto a parede azul, ó. Já instalamos o lustre também, ó. Aí o interruptor fica aqui. A gente tô rezando o terço falando com vocês. Olha que bonito que fica aceso. E olha a vista que eu vou ter. Ali, ó, no murinho da varanda, infelizmente estragou. Já tava pintado, né? Deixa eu abrir aqui pra vocês. É uma porta de correr. Porque
Eles foram fazer as pilastras, ó, aonde vai fazer uma varandinha, um telhado da varanda, na verdade, né? Que a varanda já tá aqui. Aí nós colocamos piso, mesmo piso do deck lá embaixo. Aqui a gente vai colocar uma grade para descer a água. Aí já colocamos esse azulejo aqui, ó. Esse azulejo aqui a gente achou numa caçamba de lixo, gente. Aí nós paramos com a Combosa e catamos. E aí acabou o piso, nós tivemos que comprar mais, mas infelizmente a loja tá demorando 2 semanas já para entregar o piso pra gente terminar esse pedacinho aqui, ó. Leandro vendo a vista. E depois na outra porta ali é o quarto dos futuros filhos, que depois eu mostro para vocês em outro vídeo, tá? Aí essa porta aqui do celeiro é uma porta de correr que leva pro closet e pro nosso banheiro, que eu também vou mostrar no próximo vídeo para vocês, tá bom? Deixa aqui nos comentários o que que vocês acharam. Eu espero que vocês tenham gostado. Ó, pessoal, então aqui essa é o cantinho da área que dá para o quarto das crianças. Tô com roupa no varal, ó. Então tem uma vista bem bonita da varanda. Dá para ver as montanhas. Essa casa aqui ela tá vazia, ela tá à venda. Aí agora, ô Pipi, para de latir, Pipi. A mamãe tá conversando com o pessoal de casa. Aí aqui, ó, colocamos o piso igual lá do deck. Eu já coloquei as minhas plantinhas, ó, chifre de veado. Pipi, há flores, né, flores bela? Aqui eu tenho minha flor de maio, meu avencão. Aqui nós colocamos um detalhe igual do piso lá do lavabo. E aí o Lê vai fazer uma moldura de metalon igual o arco, gente. Ó. É que o Lê saiu, gente. Ele foi pra cidade trocar o cortador de grama que veio quebrado. Porque, ó, ele tá cortando grama ali e faltou aquele pedaço ali. E os cachorros ficam super alvoroçados. Foi aproveitar comprar um remédio, que vocês estão escutando, né? Um cachorrinho de rua que a gente cuida, ele tá com tosse seca, então vai comprar o remédio para dar para ele. Então vamos continuar aqui, ó. Aí, ó, vem aqui, eu coloquei um negocinho do puleiro de para as maritacas virem se alimentar aqui. Ó. Aí tem minha flor de cera aqui também, ó. Olha que graça, tá florindo já, ó. Deixa eu virar, porque senão a claridade não deixa, né? Ver, ó. Super bonita. Aí, ó, entrando aqui. Ai, gente, ó, eu coloquei o varal aqui, porque eu acabei de lavar. Sai de cima da cama, flor? Animada, né, Flor? É tudo simplesinho, gente, porque nós não temos móveis, tá? Então a cabeceira tem um vídeo no canal mostrando como que a cabeceira foi feita. Aí a gente colocou papel de parede, ó. A casa que a gente morava lá de aluguel era muito pequena e lá tinha já guarda-roupa, tinha armário de pia, né? Aí, quando a gente mudou para essa casa grande, a gente acabou ficando sem móveis. O piso é porcelanato, que imita madeira. Aí, essa daqui é a vista da minha janela, ó. Ó, esse terreno aqui que eu falei para vocês que a gente comprou, já começamos a construir algumas casinhas. Mas ainda não dá para deixar os cachorros lá, porque tá sem muro, tá vendo? Ó, tá só cerca. Ali tá a nossa Combosa, ela não tem muro, então a gente precisa cercar. Então aqui, ó, eu coloquei umas prateleiras para poder guardar os livros. Coloquei minhas mandalas espelhadas aqui, ó. Aqui no futuro, pretendo colocar uma cômoda para guardar roupa. Aqui é a caminha
gatinhos, os cachorrinhos, que eu lavei todo o quarto hoje e aí eu precisei montuar tudo aqui. A porta desse celeiro, ó. Tem vídeo no canal, e tem vídeo das mandalas também. A gente tá sem guarda-roupa, gente, ó, tá tudo bagunçado. Aqui a obra tá inacabada. Olha, os meus sapatos, o cobertor não tem onde guardar. Olha, fizemos uma coisa improvisada só pra não deixar no chão. Aqui também nós não mexemos. Precisa acabar a obra, ó. Tá vendo? Tá tudo aqui no chão ainda, ó. Tá sem chuveiro, sem nada. Deu um problema muito sério porque nós não temos calha, entendeu? Infiltração. Quando chove, esses 4 meses que deu de chuva aqui, inundou tudo, estragou pintura. Ó, tá vendo? Estragou toda a pintura, ó. Então, a gente vai fazer aos pouquinhos. A gente precisava sair do aluguel, porque são R$ 750 que sobra. É dinheiro de luz, dinheiro de água, dinheiro de internet, tudo a mais, dinheiro de combustível, né? Que a gente todo dia tinha que pegar a estrada. As estradas de Minas Gerais é muito perigosa. Então, assim, aqui a gente não paga água porque nós temos poço artesiano. Ó, gente, coloquei uma luminarinha de papel, ó. Dá uma olhadinha nos vídeos que tem da cabeceira, da porta, da mandala. É só digitar no pesquisa, né, Fro? Ah, balança bem o pessoal de casa, Fro! Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui, eu e Fro. Espero que vocês tenham gostado do quarto, tá simplesinhos ainda, mas quando tiver mais novidade, aí eu volto com vocês para mostrar para vocês, tá bom? Vou deixar vocês com essa paisagem maravilhosa que acorda todo dia, gente, tá bom? Beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.